tivesse pego o farol, aí você tinha que chorar. O farol desse aqui deve ser uns 8 pau. Amassou forte, ó, tá até desalinhado aqui. Nessa eu fui frear, eu fiz isso aqui, ó. E aí minha mão escorregou. Quando escorregou, não tinha mais como frear, não vou frear com o pé. A única saída foi puxar o carro. Aí eu puxei o carro e fiquei, pá! É, rapaziada, a gente só veio no rolezinho de posto. Eu acabei batendo um carro numa Mercedes. O Slash, rapaziada, é brotherzaço, ele já colou em alguns rolês com a gente. A gente tava dando uma volta pra vir no rolê aqui em Santo André. E 100% vacilo meu, bati no carro dele. Bravo, mano, porque querendo ou não te atrasei, né? Isso aí é. Não vai ficar ó, um mês sem o carro, como a gente tava falando, mas pelo menos uma semaninha. Ou você só tira o para-choque e anda sem para-choque. Eu já fiz isso várias vezes quando tava com o carro. A gente deixa o para-choque lá porque não pegou a lateral. A gente pega o pé pra desmontar, apinta tudo e te devolve o para-choque. A gente tinha um envelopamentozinho de vermelho também. Aproveita, eu tenho um roxo sobrando. Dá pra fazer metade do carro, só comprar mais metade de um rolo. Bom, gatão, eu vou explicar pra galera tudo que aconteceu e tal, mas queria te pedir desculpa, viado. Acha, mano? Foi puta bagulho suave, idiota, mano. Suave, é nóis. Boa, volta pra casa. E tamo juntos. Tomando culpa, bater baixo na porta de uma Mercedes. Pobre tem que se foder, né? Se tivesse pego o farol, aí você tinha que chorar. Que o farol desse aqui deve ser uns 8 pau. Nossa senhora. 6 a 8. O da frente eu vi uma vez, porque o meu da frente do outro lado lá tava fincado. Aí ele entrou água daquele lado lá e zoou o módulo do farol. Aí não tava acendendo. Aí eu fui ver pra trocar o farol, né? Só aquele lado lá, 6 pau. O conjunto inteiro eu tava 13 pau. Nossa, se acontece aí com o Doug, ele tem que levantar de novo e rodar a bolsinha, né? Ah, mas ele consegue rodar a bolsinha desse jeito. Eu tô fazendo isso antes de bater, cara. Vamos mostrar o que aconteceu lá com o carro. Lasanha! Dá pra calar a porra da boca, por favor, só pra gravar. Para os famosinhos aqui, meu. Vamos lá, rapaziada. Só a movida. Aqui foi a merda que aconteceu. Aqui, ó, comeu com força. Aqui, ó, comeu com força. Que acho que é onde raspou lá o carro dele. Ainda bem que meu carro é adesivado, vai economizar 90% do serviço. Amassou forte, ó, tá até desalinhado aqui. Cabe meu dedo. Ele nem mexe. Pegou o farol. O farol, só que o farol tem película. Talvez só tirar e polir. Aqui foi onde trincou, ó, que o Slash falou. Trincou mesmo. Aqui eu tenho que ver o que vai fazer, se dá pra... Dá pra salvar o farolzinho aqui, né? Dá. Ou troca a lente. Trocar a lente fica zero. Nada, é só meter uma colinha aí, igual eu fiz no meu lá. Só coloca a cola e já era. Você vai polir pra tirar o risco. Esse não, furinho... é película. Só tirar a película. Tira a película aí, já era. Você vai tirar, vai ficar o furinho que tá aqui, ó. É, aqui tá um furinho, ó. Aí isso aqui vai entrar água. Aí você mete uma cola aqui. Então foda que trincou bem a lente embaixo. Aqui, ó, tá vendo? Nossa, verdade. Tá meio torto. Tem que tirar o para-choque pra ver como ficou aqui. Às vezes trocar a lente já resolve. Se não também, né? Graças a Deus, eu tenho parceria com a Z Acessórios. Eles têm o melhor custo-benefício que tem no mercado. O para-choque eu comprei lá. Meus paralamas eram de lá. O para-barro era de lá. Se precisar trocar o paralama, eu sei que não vai gastar muito. Eu entrei já no site deles, tem tudo lá. Tem tanto paralama quanto para-choque quanto o farol. Agora a trava aqui já era. Mas bem que tá tudo bem encaixadinho. Encaixei, velho. Pra mão de um tetra. Graças a Deus não pegou meu farol de milha. Se tivesse pegado, tava fudido de raiva. É, pra achar outro farol de milha desse daí. É o saco. Se não soltar o para-choque agora na hora que você estiver voltando, tá tudo suave. É bom fazer um teste. Vou dar uns 150 por hora. É. Aí vê se soltou. Se aguentar o ar, tá suave. A Xeta tá aí pra isso, ó. Só pegar uma expressa.
Mas eu vou voltar por ela. É, com certeza. Né, tem Band Cup domingo, né, velho? Comparativo amigável? Não, não. Ah, Slash, vai. Não essas horas, não, velho. O garoto tem uma autoestima boa, né, velho? O bicho tem autoestima, velho. Ela nunca dormiu. Mas pra resumir, rapaziada, aqui, ó, foi. Com certeza o para-choque vai ter que fazer. As travas, suporte, com certeza. A alma ficou pra lá. Agora vai ter que realinhar isso aqui. Aqui, ó, grava, olha como é que tá aqui. Dá pra olhar daqui, ó. Tá? Como é que tá aqui a diferença? É uma diferença absurda. Esse farol é carinho, mano. Não chega a ser igual a uma Mercedes, mas um par desse aqui tá 2.400, 2.200 fazer acessórios. Vou colocar aí pra mostrar, eu teria que comprar lá. Obviamente que é o melhor custo. Para-choque, esse para-choque aqui é em torno de uns 5 mil. Nas acessórios tava 2.5 quando eu comprei, mas eles não trouxeram mais porque veio a pandemia. E se eu quisesse trocar o para-choque por outro do GLI, eu estaria ferrado. Aí era uma grana feia também. Você ia ter que esperar uma cota aí. Para-lama eu vi na internet, tava 400 e pouquinho. Aí depende se vai precisar trocar ou não. Mas acho difícil precisar trocar. Eu acho que é só voltar ele, né? Porque ele tá meio amassado aqui, ó. Só que eu acho que é só voltar. É, só desamassar, realinhar as coisas, ver quem é a linha de suporte. E o pior que foi o bagulho mais idiota do mundo essa batida. É verdade. Eu nunca bati correndo, sabia? Sim, assim como você também ficou uma interrogação gigantesca na minha cabeça. É óbvio que ele nunca bateu correndo. Ele não anda, cara. Eu sei. Eu só bato igual idiota retardado. É, a primeira vez foi no dentro da garagem, estacionando, né? Na praia. Tava sem a porra do sensor. Tá, mas não aconteceu nada, né? É. Graças a Deus não fez nada. A gente só tirou o adesivo da Altac, eu tirei o envelopamento, coloquei outro no para-choque e ficou zero. Dessa vez poderia ter dado o meu abrijo. Eu devo ficar muito feliz pelo que aconteceu, muito feliz. Porque se quebra o meu farol e o dele, só aí é 10 pau. Isso é louco, aí é foda. Você aguenta 10 pau? Eu não, não. Você aguenta, né? Olha como você ficou. Eita! Você não fez essa piada num vídeo que eu bati um carro, cara. Vamos fazer assim, ó. Vamos esperar chegar lá em casa. Nossa! Tá bom, a câmera tá limpa. A câmera tá limpinha. Bom, vai assim, ó, vamos voltar pra casa, a gente vê se o carro vai fazer algum barulho. E aí lá eu mostro como que eu bati. É, ele jogou de lado. Bora pra casa, a gente mostra como que eu fiz essa merda. Bora. Sabe o que eu acho às vezes? Quando você tá trabalhando, acho que eu sou retardado. Não, acho que você é os dois juntos. Sua mãe também. Bora. Rapaziada, chegamos em casa com sufoco do cacete, cara, por causa do paralama tá pegando na roda. Eu vou levar na garagem 389 amanhã, inclusive já segue aqui o Instagram deles e o carro vai pra lá. É, mas o que aconteceu? Eu vou resumir mais ou menos como eu dirijo, certo? Não tem adaptação de nada aqui, só o da minha mão, que vem encaixada, e o acelerador e freio. Eu freio pra frente, acelero pra trás. Na hora que a gente tava parando lá pra chegar no rolê que a gente filmou, o Slash, ele parou o carro, eu parei atrás dele. Ele andou um pouco pra frente com o carro e freou. Nessa, eu andei com o carro, eu tava com a mão aqui, assim, ó. Certo? Na hora que ele... Eu tava freando, na hora que o carro andou, eu soltei um pouquinho. E ele freou de novo, eu não tava esperando. Nessa, eu fui frear, eu fiz isso aqui, ó. E aí minha mão escorregou. Quando escorregou, eu não tinha mais como frear, não vou frear com o pé, né? Aí eu tava com a mão no volante, a única saída foi puxar o carro. Aí eu puxei o carro, aí fiz... Tá! Pulou, jogou o carro um pouquinho pra cá e tudo bem. É, foi tipo um vacilo, eu nunca tinha batido por causa da tetraplegia. Eu acho que depois de cadeirante, eu bati numa viga que tava no meu ponto cego e não fez nada, só machucou o adesivo da Altar que eu troquei, mas não lembro de mais nada de ter batido assim. E dessa vez teve a primeira vez, tipo, graças a Deus não foi nada sério. Mas foi um vacilo, assim, absurdo, cara. É, tem cadeirante, tem lá suas coisas ruins, né? Tem coisas boas também, mas tem suas coisas ruins. E essa foi uma delas que eu nunca tinha acontecido. Mas eu quero trocar uma ideia bem séria com vocês agora. Deixa eu só ir pra cadeira. Bom, rapaziada, o que, que eu queria falar com vocês? É uma coisa bem importante, inclusive. Isso aqui
é só dano material. Obviamente vai ter um pouco do financeiro, mas tá tudo bem, graças ao bom Deus eu tenho condição de arrumar isso aqui. Eu tenho parceiros como a Z, tenho parceiros como a Garagem 389, que vão me dar uma força, não tenho nem dúvida disso. Não cheguei a falar com eles, que já são 1h, mas mesmo assim poderia falar, porra, mesmo assim, né, tava numa fase tão boa, tudo indo tão bem, aí me acontece uma merda dessa. Esse é um ponto de vista. O ponto de vista que eu tô vendo, e é esse que eu gostaria de meio que dar uma lição, um conselho pra vocês, é: eu poderia ter perdido meu para-choque, R$5.000, eu poderia ter perdido meu farol, R$1.000 e poucos, podia ter perdido o para-lama, tá, R$500, isso sem mão de obra, poderia ter perdido o capô, se eu tivesse batido mais de frente, seria um prejuízo bem maior, nem faço ideia de quanto tá o capô, poderia ter pegado uma coisa da suspensão, não pegou, poderia ter batido na lanterna da Mercedes, não bati. Então isso só mostra o quanto eu, olhando pra isso aqui, eu tô feliz. A porra, o aleijado. Tudo bem, aleijado e retardado, mas você tá olhando pro seu carro batido e tá falando que tá feliz por isso? Sim, mano. Só um paralama, um para-choque, uma lentezinha ali. O para-choque nem quebrou, só arrumou uma trava. E tá tudo bem. O carro já vai estar zero, tá ligado? Eu vou mostrar todo o conserto pra vocês. Mas poderia ter acontecido algo muito mais sério, muito mais prejuízo, e não aconteceu, mano. Pois ó. Aqui, arruma aqui, arruma aqui. E já era, mano. O carro tá perfeito. Ao invés de gastar, fazendo uma conta aí, eu poderia ter gastado em torno de uns R$10.000, R$12.000 pra arrumar tudo. Eu vou gastar, sei lá, quando é pra pintar um para-choque. Vamos chutar aí, olha aqui. Eu nem ando. Mas, tipo, chutar uns R$300 pra pintar o para-choque dele. Pra arrumar isso aqui, uns R$600. Vou gastar R$1.000, R$1.500. Eu acho, e você não precisa trocar a lente, e tá zerado, tá ligado? Eu vou voltar pra casa feliz com o meu carro. E rapaziada, vou aproveitar aqui pra lançar um desafio com vocês, vamos dizer assim. Eu tenho um sonho, sempre tive o sonho de montar o Jetta all black, mas tipo all black total, tá ligado? Tipo, mano, roda preta, farol preto, lanterna preta, tudo um carro pretão, sem cromado, sem nada, tudo preto. E eu acho que é uma boa hora de aproveitar pra fazer essa brincadeira. Aproveitar que vai ter que trocar o adesivo, porque ali zoou bastante. Arranco todo o adesivo, deixo o carro pretão com a roda preta, mano. All black total, tipo, monstrão, bagulho, tipo, pra dar medo. E aí daqui uns 2 meses eu troco a cor do carro de novo, envelopo uma cor nova da Altac. O que vocês acham? Vão lá embaixo, comenta. E ó, queria deixar aqui meu agradecimento a Deus por nada ter acontecido, fechou? Tamo junto, rapaziada. Agora vai sair depois de amanhã um vídeo já levando pra consertar o carro e vamos ver quando vai ficar essa brincadeira. Tamo junto e é nóis.